Atlético Nacional. Só que mesmo assim, na minha frente, você sempre manda mal. Aqui é cemitério de MC, mas eu vou te enterrar lá na radial. Porque aqui você não merece estar aqui no Salão da Leste. Hoje eu piso, hoje eu rimo, hoje o cabelo me corta o que acontece. Eu te mato com rima, sabe agora você não é forte. Venho com o dragão na camisa, seu vai pra somar o São Jorge. Não, comer o São Jorge, mano, cê não é sagaz. Pra fazer um ataque, cê não foi eficaz. Você vai me enterrar, mas você não é capaz. Eu vou é te deixar vivo pra me ver ganhando mais. Então não faço questão de enterrar um vacilão. Me enterra na radial, que eu tô na satisfação. Pois mesmo sendo um baiano do Nordeste, se eu morrer na radial, me eternizo na Zona Leste. Rapaziada, na moral, ele mandou mal, mas não comece falando da Leste. Foi você que falou da radial, então responde e você vem reclamar. Não comece o B.O. que não aguenta sustentar. Você me respondeu, eu te respondi. Reclame da rima porque isso é batalha. Quando você apontou uma falha, aí eu vim apontar outra falha. Quer ser enterrado aqui na Zona Leste? Só que agora eu já tô te matando. Você não torcia até por vitória, vai ser enterrado em solo que é corintiano. Eu sou enterrado em solo corintiano. Hoje você não vai matar o japonês baiano. Ele falou que eu mandei um ataque e ele ficou reclamando. Reclama a batalha toda, chama o Celso Russo, mano. Se é que você entende minha rima, porque agora você é uma puta. Eu vou ser o Russo Mano nessa batalha, tá preso por falsa conduta. Eu não tô preso por falsa conduta. Não tem como me ofender se você me chamar de puta. Eu que sou uma puta, você tá viajando. Acho que o jogo virou, foi você que tá apanhando. Vamos pro meu goleiro, rapaz, pesado. Diferenciadamente, mente barulho que gostou das imagens de Japa. Só pra confirmar, zoeira. Japa zero e tudo que vai. Então conta você com o membro superior elevado para o lado pra, de cima. Vugo mão pra cima. Aí, e aí? Antes de puxar, vai o pessoal ali, ó, aí pra trás. Dá um passinho pra trás aqui, ó. Vamos, Tigueiro! Tigueiro! Mas seu sábado é horrível. Se é que você vai,
puta de raiva! Hoje não é na leste, eu virei favorito. Hóspede abençoado, eu sou um hóspede maldito. Tudo bem, esse cara aqui não cria asa. Hóspede maldito é o japa, te matou na sua casa. Só a diferença entre você e Jesus é que você não é underground. Ele chegou no terceiro dia e você não chega no terceiro round. Chego sim, chego sim. Te derruba, parceiro. Não é você que decide se tem ou não terceiro. Diferença de eu e Jesus, eu te explico, vacilão. É diferença pra ele. Ele perdoa, mas eu não. Vocês pediram o terceiro, certo? Quem quer batalhar por a vida do quê? Eu quero ver o cima, zona leste. Não quero ver nenhum mundo pra baixo. Aí, bota a mão pra cima. Tá carregando a cruz. É o mesmo povo que no passado matou Jesus.
disse que era 2-0, o amigo. Quem com ferro fere, com ferro será ferido. Diferentemente, barulho para as imagens.